Eu sou o Tobinha. Conte pra nós, Tobinha. Como você está fazendo com esse frio? Eu lavo só o toba e o pipi, depois só lavo o sovaco. Mãe, um menino na escola me chamou de fila da puta. A Tobinha! Isso é coisa de criança. Delícia! Comprei do velho chinês aqui de trás. Ele me vendeu 2 pacotes de nuggets de frango por R$ 5. Nossa, hein? Cispa, flango, cispa. Eles estão contratando pra trabalhar. De inteligência artificial. Vou aceitar. Oh! E aí, tá gostando? Gostar eu não gostei não. Mas tem que trabalhar, né? E eu odeio CLT.